Salve nerds, galera, no vídeo de hoje, Majo Taisen, capítulo 35, intitulado O Martelo das Bruxas. Pois é, vamos dar uma olhada nesse capítulo aí, que pelo título já promete ser algo bem interessante, no mínimo, né? Eu já falei aí, já fiz vídeo de spoiler já sobre esse capítulo aí, e parecia que ia ter coisa interessante aqui, né? Até porque a gente ia ter a Matahari e a Agrat tendo um bate-papo aqui bem interessante. Vamos ver o que vai sair daí, né? Enfim, lembrando que eu não posto aqui as imagens, tá? Por questão de direito autoral, então abre aí o mangá numa página paralela e vem acompanhando a leitura desse mangá comigo, beleza? Eu tô traduzindo do espanhol, beleza? Nesse mês aí, não saiu em português ainda, deve sair um pouco mais pra frente aí. Mas enquanto isso eu tô traduzindo aqui do espanhol, beleza? Pra não demorar muito. Então, vamos lá. E lembrando também que se você puder ajudar o canal, ajuda aí, seja através aí dos anúncios, através da função de membro por 199, seja através aí do Valeu ou do Pix, que tá na descrição, assim como as nossas afiliações, como a Rox Energy através do cupom NerdMetal -15 e também link da Shopee, comprando qualquer produto da Shopee pelo link você acaba ajudando o canal. E não esqueça também aí do mural de membros, beleza? Onde você acaba ajudando aí o canal sendo membro. A partir de 199 você também acaba entrando aí para o mural, recebendo um salve aqui. Então um salve para o Koala, que é o primeiro membro aí do canal. E não esqueçam, se você quiser ajudar o canal e também receber um salve aí nos vídeos e tal, né? É só você tornar membro no canal a partir de 199, beleza? Vamos lá então, sem maiores enrolações, vamos embora pro vídeo. Bom, a gente começa aqui então com a Lilith, né? Comentando aqui. O combate ainda não acabou, a tensão sobe, estou emocionada. Ambas agora, mais calor, mais peso, compartilhando nosso amor uns com os outros, ok. Caramba, né? Tá agitando aqui as massas enquanto o combate volta à ativa, né? A gente viu aí que a Yaoya, né, ainda tá tentando atacar ali a Orihime, só que a Orihime parece que tá aguardando, né? Tá esperando ali o ataque dela já, né? Beleza. E nesse meio tempo a gente vê aqui também a Himiko, né? A Himiko tá andando por aí, tem um telão em cima dela, que eu acho que não faz o menor sentido. Mas enfim. O que aconteceu, né? Ela comenta aqui. A Himiko, né? Minha próxima oponente, Matahari. Qual será sua habilidade? Mesmo tendo visto ela em combate, eu não consegui entender, né? Muita gente, na verdade. Muita gente, na verdade. Mesmo depois de me dar conta, ela já estava atrás de mim, né? Naquela cena do bequinho que ela se refere aqui, né? E também parece que essas bruxas estão conectadas nos bastidores, agora se referindo a Yaoya, né? No telão. Uma bruxa misteriosa. A minha magia é muito arriscada se eu não conheço bem a minha oponente. Isso é problemático. Por alguma razão, cheguei à sala de espera da Matahari. Sem querer, né? Coincidentemente. Ela também coincidentemente está de joelho perto da porta. Coincidência total. Ó. Confia. Confia. No caso dela, confia muito. Tá bom. Obtenho informação com os pés e meus ouvidos. Esse é o estilo Himiko, a batalha começa muito antes da luta, sim. Tá se achando pra caramba, né? Ok, você é fofoqueira, tá. Ótimas habilidades aí da Himiko, né? Vamos ouvir, né? Vamos dar uma ouvidinha aí. E aí ela encosta ali na porta, beleza. Ah, que fofinha ela ouvindo. Fofoca fofa, tá bom. E aí parece que alguma coisa brota ali da porta, né? Alguma onda, alguma manifestação, sei lá. Que até assusta a Himiko, né? O que é essa presença, né? Essa pressão, né? É da Matahari? O que aconteceu? O que tá acontecendo aí dentro, né? Rapaz, que doideira. Beleza. No quarto da Matahari parece estar bem tranquilo. Tem como é que é? Tem um banco ali que parece um PlayStation 5 ali, mas fora isso não tem nada de errado. Fora isso, aliás, é uma junção, né, do PlayStation 5 com uma espécie de Xbox ali também, né? Que doideira. Enfim, e aí a gente vê aqui a Yaoya atacando, né, a Orihime dá um dibraldinho nela, dibrado. Beleza. E a Matahari vendo tudo, e aí ela faz aqui um olhar meio sinistro e comenta aqui. Estou acostumada que me vejam, mas isso é desagradável. Beleza, por que ela falou isso? Ah, aqui vai criando uma poça atrás dela. E dessa poça vai saindo a grande, a presença, a braba, né? Acho que é a Agrat, né? Vindo de você, isso é surpreendente, Matahari comenta, mas ela continua olhando lá pra fora, tá? Agrat Bat Mahalat. Ok. Tá bom, rapaz. Que imagem legal, cara, da Agrat flutuando aqui. Caraca, grande imagem, grande imagem. Grande imponência. Tá bom. E aí a Himiko vindo, né? Agrat? Pera, ela é... Ah, ela é aquela sentada no... com aspecto de grandeza, né? Ela tá sentada ali com aspecto de grandeza, é organizadora. Ela lembra, né, pelo menos. É que a Agrat, ela fica tanto tempo ali sentada sem falar nada, né, demais pras competidoras, que ninguém nem sabe direito que ela tá ali, né? A Himiko simplesmente esqueceu. Tá bom, né, caramba. Mas enfim. E aí a Agrat aqui. Ah, esse combate parece que vai ser interessante, né? Você também não acha? Entretanto, há algo que eu queria discutir. Interessante. E a Matahari não se vira pra ela, tá? Ela não se vira. Tá. Aí a gente volta aqui para o combate, então, da Orihime e da Yaoya, né? E a Lilith comenta aqui. O feroz ataque de Oshichi começa agora, tão tenaz como persistente, pronta para agarrar a sua oponente. E aqui está Orihime, preparada para recebê-la. Opa, como assim? Esse negócio de agarrar e receber tá meio esquisito. Mas ela evita de novo, ela esquiva mais uma vez, né? Mesmo os ataques envoltos de chamas não podem encostar no corpo flutuante de Orihime, né? Ela tá esquivando completamente. Interessante. E aí ela pousou bem onde estava lá a arma dela, ela não tinha pego ainda a arma, né? Interessante. E aí ela comenta aqui sobre a Yaoya, né? A Orihime comenta aqui que ela é muito persistente. E rapidinho aqui, a Yaoya já faz uma curva ali, ela tá com os patins agora, né? Nos pés ali. E aí a Lilith comenta, o quê? Fez um giro brusco, em alta velocidade, como se fosse um míssil guiado. Como é que é? Esse impulso é imparável, né? Nossa, e a Yaoya já vai dar um socão aqui na Orihime, que tem que se defender, né? Mas ela já tá armada agora, né? Ela bloqueia o ataque da Yaoya, bloqueia o soco ali. Rapaz, mas chegou perto. Tá suando, hein? Tá suando a Orihime, hein? Caramba. Vai tá soprando o foguinho, né? Caramba. Tá bom. E aí a Yaoya rindo aqui. Se empurrar não funciona, empurre mais forte. Opa, como é que é a história? Como é que é? Acho que eu tô vendo o mangá errado, hein? Só acho. De novo, mais um capítulo. Enfim, beleza. E agora a Agrat comentando, né? A bruxa das chamas, Oshichi. Você está aliada com aquela bruxa? Ih, rapaz, fomos descobertos. Fomos descobertos, né? Matahari não se vira pra ela e não fala nada. A Himiko sabe, ela põe a mão na boca. Parece que ela ia falar, né? Mas ela põe a mão na boca, engraçado. Tá bom. E aí a Agrat que comenta, né? O que acha de estar fazendo amizades, né? O Walpurgis é um torneio de 1 para 1. Onde só uma pessoa sobrevive. Né? E vai mostrando aqui os exemplos das adversárias que ficaram pelo caminho. Enquanto continuar ganhando, seu destino é eventualmente matar umas às outras, né? Beleza, portanto, vocês não podem se dar bem. Ao final, quem ganha é uma bruxa ambiciosa, né? Ou gananciosa, né? Pode ser também uma tradução aqui. Isso é algo que você sabe muito bem, não é? Ou talvez também está tentando fugir. Fugir? Como assim fugir? Também? Essa palavra também ainda tá meio jogada, não? E a Matahari não fala nada, tá? Opa, a Himiko também pescou, ó. Também? Essas duas já se conheciam antes? Estamos formando alguma coisa aqui, hein? Temos um norte aqui. Meio lusco-fusco, mas temos. Beleza, e a Agrat que comenta. Agora o combate de Oshichi, né? À primeira vista, ambas parecem estar em equilíbrio, mas não é assim. Oshichi está liberando muito poder mágico. A próxima vez que Orihime atacar, sua amiga provavelmente morrerá. Beleza, então ela já tá cantando vitória, basicamente, pro lado da Orihime, né? E a Matahari não fala nada, mas ela tá com o olhar bem afiado, bem nervoso, né? Beleza, e a Agrat comenta aqui. Como é minha convidada, eu vou deixar passar. Mas, né? Beleza. Faça, como é que fala? Sem significado. Nunca volte a cometer um erro. Como é que é? Me assegure de que esse Walpurgis esteja completo. Me assegurarei de que o Walpurgis esteja completo. Nada pode resistir a essa rainha demônio. Eita caramba. Pra mim, e ela vai sumindo, né? Pra mim, as coisas artificiais são como partículas de pó flutuando no ar. Rapaz, mantenha gravado em seu coração. Ameaçou, hein? Ó, se você alterar aqui o Walpurgis, vai ter volta, hein? vai ter treta, né? Ameaçou a Matahari. A Matahari não se vira esse tempo todo. Ela continua de costas. Firme e forte. Rapaz, e a Himiko ouviu tudo, né? Ouviu tudo. Que peso isso pode ter mais pra frente, a gente só vai descobrir depois, né? Beleza. E a luta continua. A gente vê aqui a Yaoya, né, tentando atacar aqui a Orihime. E dessa vez a Orihime tá jogando aquelas pedras, né? Ela tá no alto jogando aquelas pedras agora. Só que dessa vez é diferente, né? Porque agora a Yaoya consegue ir saltando, né, de uma pedra para outra em pleno ar. Interessante. E a Lilith comenta aqui: Jitte vai correndo por entre as estrelas de Orihime. Ela está perseguindo ela em uma batalha aérea, né? Beleza. E aí agora a Yaoya comenta: agora eu te peguei. Você está dentro do raio de alcance. Beleza. E aí ela pula de uma das estrelas. Flores Matoi. Ok, ela abriu o Matoi, né, de novo ali. E aí a gente vê aqui a Orihime. Essa técnica de novo, né? Tentando enganar ela. Agora não, né, pô? Agora não vai rolar. Love, nossa, ela sentou. Caraca, mano. Nossa, ela desceu com a gravidade alta, né? Na cara ali da... Nossa, na cara ali da Yaoya. Me derrubou ela. E ela sentiu, hein? Sentiu o golpe, mas ela aterrissou de pé. Deu uma deslizada, né? Que ela tá com as rodinhas ali. Rapaz. Beleza. E aí ela comenta aqui. Desceu bem, tá tranquila, né? Beleza. Tentando agir com classe, né? Beleza. Vamos, deixa de flutuar como uma nuvem. Se você é mulher, então abaixa aqui e enfrente-me com dignidade e de maneira direta, né? Ela tenta confrontar, né? A Orihime, beleza. E aí, a plateia olha aqui. A Kiskil também. Acho que o pessoal não tá acreditando muito, né? Nessa prática, tipo, por quê, né? Cara, desafiando a mina desse jeito. Ela não é obrigada, né? A DC. É o mesmo caso lá do Apolo, lá de Massino Valkyrie, né? Ele não é obrigado a confrontar de frente o adversário. Se dane, né? Mas provavelmente ela vai fazer, né? Igual o Apolo também. E aí, então... a gente vê aqui a Orihime arfando aqui. Estava um pouco nervosa, né? Entretanto, parece que não foi o suficiente, né? Beleza. E a estrela dela ficou escura, né? Nos olhos ali, mostrando que ela já vai ficar da pá virada. Porque o meu amor é assim. Assim... E assim de forte. Caraca, ela foi juntando as estrelas no céu. E ela fez uma estrelona. Caraca, ela fez uma estrela gigantesca. Rapaz. Ah, moleque. Apesar de ser tão grande, beleza. Rapaz, o amor dela é um... é uma coisa meio homérica aqui, né? Rapaz. E aí a gente vê aqui a plateia assustada. A Lilith também, a Kiskil, né, caramba, o pessoal falando, caraca, é muito poderoso isso aí, caramba, né? Beleza, a Agrat tá feliz aqui, aliás, a Agrat apareceu agora no trono, né, mas não mostrou o trono dela vazio, será que ela realmente saiu do lugar nesse meio tempo aí, ou não? Fica aí o questionamento, né, se ela não fez um kagebunshi lá pra Matahari, né, de repente, vai saber, né? Enfim, e a reação da Yaoya é... Que? Ela não pode falar mais nada, né, que? Caramba, rapaz. E aí então a Orihime só manda um bye bye. Despencou o negócio gigante Nossa, uma pedra gigantesca. Caiu quase com um asteroide aqui em cima da Yaoya. Meu Deus, e com a gravidade, né? Forçando ainda mais pra baixo ainda. Caraca, mano. Que gigantesco. Nossa, o impacto pegou na arena inteira. O pessoal da plateia tá quase voando. As guardas da Agrat estão quase voando. A Kiskil tá segurando elas ali. Legal que a Kiskil mesmo não voa, né? Impressionante. A Lito já foi. Ela já tava em cima de uma plataforma flutuante, né? Saiu voando mesmo. Virou uma pipa. Caramba, chegou até lá na Agrat o negócio. Ela tá felizona aqui com o impacto. Ah, pá, o bagulho ainda afundou bastante no chão, viu? Caraca, o negócio afundou consideravelmente no chão. Que é isso? Meu amigo. Caraca. Beleza. E aí a Matahari tá vendo isso. E aí ela... Ah, nenhum erro, você disse, né? Parece que você se equivocou, rainha demônio. Beleza. E aí a gente vai aqui pra Orihime, né? A Orihime tá em cima da pedra, já cantando vitória. Meio que a luta acabou, né? Tipo, acabou, caramba, né? Só que de trás dela a gente vê aqui que tá saindo bolhas da pedra, né? Do chão ali. Rapaz, e a mão da Yaoya acaba saindo dali. A própria Yaoya acaba saindo. Ela faz um buraco no asteroide. Rapaz, que doideira. A Agrat ficou tipo... Oi? A cara da Agrat surpreendida, né? Por essa ela não esperava, né? Doideira. Rapaz. E aí a Orihime comenta aqui, né? Caraca, derreteu a estrela e escapou? Como assim, né? Doideira. Ela só simplesmente furou de um lado a outro, né? A estrelona aí. Beleza. E aqui a Matahari comenta, né? Com certeza, os humanos não podem se igualar aos demônios no que diz respeito à maldade, né? Entretanto... As bruxas são as mais ambiciosas. Nossa, elas são mais ambiciosas que os demônios. Caraca! Elas podem não ser tão malvadas, mas elas são mais gananciosas, né? E elas vão com tudo, rapaz. Doideira. E aí a gente vê aqui então a Yaoya, né? Chamas puras com uma pureza de 1000%. Uma paixão ardente que acende de corpo e alma. Esse é o meu amor. Caraca, que soco. Nossa senhora, deu outro cruzadão aí na Orihime que tomou, hein. Esse golpe queimou, hein. Cara, na cara, queimou na cara, né. Nossa, mano. E aí a Matahari comenta, o martelo das bruxas é quem domina esse Walpurgis, né. Então quem manda aqui são as bruxas e não a Agrat, ela não está no controle, né. Não pense que pode se safar. Ah, rapaz, que doideira. Desafiou aí a própria... Caraca, desafiou a... Agora ela se virou, né? Detalhe que agora ela se virou. Tá bom. Não pense que pode se safar. Rapaz, terminamos aí com a frase queime tudo com calor abrasador, né? Rapaz! E terminamos aqui com a Yaoya, depois de ter dado um soco aqui na Orihime. E a Orihime tá com a cara queimada, rasgou a cara dela ali. Nossa, vai ficar feio no próximo capítulo, hein? Acho que o rosto dela vai ficar feio. Cara, porque aqui tá tampando por causa da fumaça, mas vai ficar violento o negócio. Doideira. Caraca, doideira. Mas é isso. Comenta aí, então. Os comentários são de vocês. Se inscrevam, compartilhem. Taverna do Bacon, link na descrição. Eu vou ficando por aqui. Valeu, nerds. Fui!